E aí, pessoal, voltei aqui no episódio 2. Eu acabei de finalizar aquele vídeo lá. E é isso aí, meu. Vamos continuar da onde a gente parou, que a gente. É isso aqui. Muito bom. Tá. Tenho que ir devagar em silêncio para passar por eles. Muito bom. Tá bom, já destaquei a rota desse menino aqui. Marcar alvo, marcar alvo, marcar alvo. Tá bom. Rápido, rápido, rápido. Corre! Aí, Eles não boa. podem me ver. Não me diga. Tá bom, esse menino também não faz grande coisa para escapar dele. Vai logo, meu. Sai daí. Ô, vida triste que esse bicho tem, né, meu? Tenho que ter cuidado. Ok. Eu tenho que chegar ali, né? Ok. Preciso ver por onde vou. Rápido. Quase lá. Passo direto. Cheguei já. E aí, amiguinho? Cheguei. Ei. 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 Como que? Siga-me. Siga-me. O jeito que ela fala, que é estranho. Essa dublagem é meio estranha, admito. Ah, não, ele me viu. E agora? Ué? Aquilo não fazia parte do jogo? Pra mim aquilo fazia parte. Ah não, o vigia me viu. Ah tá, isso aqui não tava programado não, cara. Eu pensei que aquilo fazia parte, alguém ia aparecer pra salvar nós e falar: nossa, você fez um trabalho muito excelente salvando esse homem. Mas na verdade não, esse é o vigia me viu mesmo. Beleza, vamos passar. Deixa ele ficar de costa. Como isso é possível? Como isso é possível? Talvez porque eu tenho poderes. Não, mentira, não é poderes. Consegui. Não é brinquedo não, meu. Espera. Mãe de todos, abençoe a garota. Abençoe. Ela. Debbie! Ela me salvou. Eu só queria... Debbie! Feche o bico! Os dois são exilados. E ela... é uma sem mãe. Ô, louco, cara. Vem agora para o coração da mãe. E você? Nossa! O menino não devia ter falado com a gente. É contra a lei da tribo. Rapaz. Vamos pra casa agora. Venha. Vamos pra casa. Eu sei chegar. Nossa. Tá bravo, meu, tá bravo. Fecha o bico. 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 Vão me atacar. Olha lá. Nossa, que otários, meu. Atacaram uma pedra em mim. Fique longe, sem mãe. Nossa, que otários. Ô, louco! E agora, meu? Joga! Momentos críticos oferecem escolhas emocionais. Cabe a você formar como Aloy se expressa a própria personalidade. Escolha punho, Aloy vai confrontar o desafio diretamente. Escolha não sei o que é isso aí, Aloy vai usar... Droga, não deu pra ler! Soltar a sua pedra, derrubar a pedra das mãos deles ou mirar na cabeça dele. Meu, mira na cabeça dele, cara. Tô nem aí, tô bravo.
Droga, não devia. Não podemos. Não devia ter feito isso. Você tá sangrando. Eu não devia ter feito isso, cara. Me arrependi. Dá pra voltar? Calma, volta. Iniciar do jogo salvo, que isso? Tenho certeza que deve... Sim, sim! vamos refazer essa escolha direito, meu. Vamos fazer essa escolha direito. Ah não, olha onde eu voltei, cara. Tá bom, mas eu já sei voltar. É fácil, é fácil. Ó, já tô aqui, cara. Como isso é possível? Nossa, meu, fui bem rápido. Dá o fora daqui e vigia. Já cheguei, cara. Pula. Pula isso aí que eu já vi. Fecha o bico. Tá, agora... Vai usar a percepção para encontrar uma abordagem inteligente menos óbvia. Ele vai expressar compaixão, dar voz às suas mais profundas convicções. Vamos derrubar a pedra da mão deles, meu. Desarmar eles. Tá, acho que agora foi uma escolha melhor. Eu não senti desgosto na cara do meu amiguinho aí, desse meu amiguinho aí. Por que eu fui exilada? Eloy, agora não é hora. Por que eu fui exilada? Minha mãe. Eloy, já falamos disso. Não é da nossa conta. É sim, você, cara. Você era recém-nascida quando as matriarcas a trouxeram pra mim. As matriarcas, elas sabem? Não é tão simples. Mas elas sabem. Eloy, somos exilados. Como eu faço pra elas me contarem? As matriarcas? Há uma forma, talvez. Conta pra mim. Conta. Vai ser perigoso. Como? Como? Levaria anos de treinamento. Não importa. Como é que eu faço? Como, fale. Como? Aprovação. É um rito de passagem, ocorre todo ano. Aqueles que passam viram valentes, mas aquele que vence, as matriarcas concedem um desejo. Desejo? Sim. Desejo. O vencedor quiser. Então farei isso. Como se fosse fácil. Vencerei a aprovação. Entendi. É melhor começarmos. Então vamos lá, meu. Já escolhi o que eu quero fazer. E ele vai levar anos. Vamos treinar? Tá bom. Vamos. Isso aí, cara. Vamos treinar. E vai levar anos. Ô, louco. Ô, louco. Ô, louco. Sobe aí, meu. Sobe na árvore. Ó o coelho. E ó o vigia. Toma. Vamos lá. Olha só. Até esqueci o nome dele. Boa. Boa. Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Boa, cara. Sozinho. Ih, se matou. Olha lá, já cresceu.
foi o salto da coisa. Pulou e já envelheceu uns, sei lá, mais uns, eu não sei, ela tem um cara de uns 20 e poucos anos, sei lá. Nem deu pra ver muito bem. Nossa! Ô, louco, cara. Eu estou pronto. Até hoje com esse foco aí na orelha. Nossa, cara. Passou rápido o tempo, hein? Levou anos, mas passou bem rápido. Rost, lembrei agora, ó. Ela nem precisou falar pra mim qual era o nome dele pra eu lembrar. Rost! Onde ele se meteu? Sumir assim. Pelo que eu entendi, o Rost não é o pai dela. Opa. Isso aí, meu. Toma. Olha só como eu sou bom de mira. Que isso aqui? Salvamento rápido. Easy boy. Vamos coletar essas coisas aqui. Pega a coisa aqui. Vamos. Ele disse que a gente ia caçar. Por que não tá aqui? Pra onde Rapaz. Ele foi? Eu sei lá onde ele foi. Pega tudo aí, meu. Vamos lá. Ele tá lá? Ele tá lá. Parado lá. O que será que deu nele? Ô, louco, já sei fazer parkour, cara. Já sei fazer parkour até. Olá. Eloy. Oi. Chegou. Tá tudo bem? Você queria ficar sozinho? Dá pra ele fazer escolha aqui também, cara. Vamos conversar. Estive pensando no seu treino, Eloy. Aprendeu a caçar e a sobreviver. Mas temo que há uma lição que falhei em te ensinar. O quê? Poderia aprendê-la agora? É claro. Aprenderei tudo o que você quiser ensinar. Tivemos alguns problemas recentes. O quê? Eles oferecem a oportunidade de aprender essa lição, mas será perigoso. Você deve ir preparada. Ou morrerá. Desça até o enlace e case até reunir as peças para flechas de fogo. Flechas de fogo? De que tipo de problema estamos falando? Quando pegar as peças, você vai me encontrar lá, no portão, além do vilarejo do Coração da Mãe. No portão norte? Nas fronteiras do enlace? Sim. Agora siga seu caminho. Ixi. Mais alguma coisa? Quer que eu faça mais alguma coisa enquanto estiver no enlace? A grata já deve estar sem comida agora. Pode caçar a carne de uma semana para ela, se tiver tempo. Claro. Tudo bem. Pena que ela nunca agradece. Grata segue a lei. O silêncio dela conosco é uma honra, não um insulto. É, como queira. Muito bom. Tem algo mais te preocupando? Não. Estou bem. Ótimo. Então, só vamos, mano. Reunir as peças, mas também devo ao Karst uma visita. Eloy, aquele homem viola a lei toda vez que fala com você. E eu acho ótimo. Quero comprar uma armadilheira e ninguém mais faz negócios com exilados. É bom estocar munição, então. Isso aí. Essa arma será útil para você esta noite. Agora fiquei preocupada. Tudo bem. Até o portão norte. Vamos lá, meu. É uma tirolesa isso aqui? Ô, louco. Vamos lá, cara. Easy boy. Ô, louco. Vamos lá. Eu só tô seguindo os caminhos. Eu nem olho pra onde eu tenho que ir, meu. Só sigo reto. Mais um lugar pra salvar. Minha vida toda nunca fui além desse vale. Ô, louco. Isso vai mudar após a aprovação. Isso aí. E aí eu terei as respostas. Muito bom, cara. E aí saberei quem ela foi. E por que eu fui exilada ao nascer. Quem que é aquele ali, se algo pudesse justificar isso. Certo. Hora de reunir as peças para as flechas de fogo. Preciso achar um rebanho.
Qual que é o mais perto? Esse aqui. Vamos nesse aqui que tá mais perto. Tá, preciso coletar a flama de galopes e metal das máquinas. Easy, boy. E também negociar uma armadilheira. Uma armadilheira deve ser uma armadilha, obviamente. Olha lá. Olha lá, mais um. Vamos lá. Cuidado. Será que se eles chegarem aqui perto eu posso fazer tipo um ataque corpo a corpo? Desse tipo aí? É, não posso, não posso. Ô louco, mas eu tenho arma aqui também, hein, meu. Ô, oh, what the fuck? Ele atirou em mim, cara. Morre, seu feio. Ai. Ai, caramba. Quase morri aqui. Como que eu recupero vida? Aí. Come fruta, come fruta. Pega tudo aí. Triângulo, eu pego tudo, pelo jeito. Beleza, agora só falta a flama de galo. Tá, corre. Não tem minimapa nesse jogo, né? É, mas tem um mapa coisado aqui. Ok. Tá, vamos lá pros galopes. Pega isso aqui. Braço da mãe. Nossa, mas olha o jeito que é. Opa. Eu vou assim na louca mesmo, cara. Tô nem aí. Toma, otário. Ai. Eu não tenho, tipo, um sentido aranha, não, cara? Pra, tipo... Ah, não, tenho sim. Por incrível que pareça, eu tenho sim um sentido aranha. Ai, caramba, eu tô morrendo. Nossa, eu dei um headshot aí na cabeça do bicho ali. Calma aí, pessoal, já volto. Beleza, pessoal, voltei e é isso aí, meu. Errou de novo, otário. Toma. Eu tenho que ir devagarzinho, cara. Não pode ir assim. Ó o galope vindo, meu. Errou, otário. Já toma aí. Tá, agora só falta uma flama de galope. Nossa, tá chovendo já, meu. Pega tudo. Pega tudo que tem direito. Deixa eu fazer umas flechas normal. Eu também preciso de flama pra fazer flecha? Ah, não, preciso não. Pronto. Ó, mais galope vindo, cara. Dá pra cancelar a flecha? Como cancela a flecha? Aí. É só desmirar. Isso, galope, vem pra cima. Toma. Pega isso aqui. Pega a flama. Ótimo. Agora vamos embora. Já dá pra ir embora? Monte flechas de fogo. Montar. Eu faço 10 flechas, parece, a cada coisa que eu uso. Beleza. Ótimo. Agora eu tenho flechas de fogo. Vamos pra lá. Corre, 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 corre. Tá chovendo muito. Pega isso já. Oxi, tá bom, né? Tá chovendo muito, cara. Olha só que bem feita a chuva nesse jogo. Por aqui. É o meu foco que faz isso ou isso aí já tá aí normal, cara? Eu acho que é o meu foco, né? Tenho quase certeza que é meu foco que indica onde é as coisas. Corre. Vamos lá.
Pessoal, quando eu chegar lá eu volto, beleza? Até daqui a pouco. Pessoal, eu voltei. Eu dei uma caminhadinha aqui longa até. E agora eu acho que eu vou comprar minha armadilheira. Ele tá nervoso. Cadê ele? Ah, tá aqui. Esse aí foi o que eu resgatei, né, meu? Ora, ora, ora. Uma exilada na minha porta. Mãe de todos, proteja-me. Não sei como me viu, do jeito que fico olhando pra todos os lados pra garantir que ninguém tá vendo. Cuidado aí, vai dar torcicolo. Sempre arrumo dor de cabeça quando você aparece, garota, de um jeito ou de outro. Tá. Na minha última visita, tinha uma armadilheira disponível pra vender. Ainda tem? Eu tenho, mas teria que me trazer uma lente de catador. O que posso dizer? Armas especiais não são baratas. Ixi. Ah, mas eu pago. Derrubei um catador esses dias e tirei a lente dele em perfeitas condições. Eu vou decidir isso. Me mostre. Armadilheira. Tá aqui, ó, a armadilheira. Como que compra? Tá aí, comprei. Deixa ela aqui. Pronto. Vídeo. Como que usa isso aí? Ah, tá, isso aí é tipo uma trap para os bichos passar e levar choque, pelo jeito. Deve ser isso. Ah lá, ó. Eles levam choque. Entendi como funciona a armadilheira. Agora que você conseguiu uma armadilheira, vai praticar com ela em outro lugar, combinado? Minha vida já é bem empolgante sem um monte de armadilha de cabo elétrico para tropeçar. Sério, quase me enganou. Tá, é... Tá, acho, tô indo embora. Hoje é só isso. Tudo bem, a gente se vê. Já tenho o que preciso. Hora de encontrar o Rust no Portão Norte. Agora vamos embora. Antes que alguém veja uma exilada conversando com uma pessoa da tribo. Eita, nós. Beleza, vamos continuar. Vamos lá. Passando por aqui, comer um pouquinho. Vamos lá, cara. Só tô ouvindo o cochichinho das pessoas. Braço, berço da mãe, braço da mãe, berço da mãe. É frutinha isso aqui, é? Pedra. Ah, não, é só uma pedra mesmo. Só uma pedra. Corre, menina. Coração da mãe. Vamos pro coração da mãe, então, cara. Lá vamos nós, no coração. Ó, aqui minha armadilheira, cara. Minha armadilheira. Nossa, o jeito que ela é, mano. Eu pensei que ela era maior. Eita, nós. Tá, beleza, vamos embora agora. Eu quis só pegar uma flama aqui. Ó, o bicho vindo. Toma, bem no olho. Cadê a flama? Aqui. Nossa, o bicho derrubou a árvore, meu. Toma. Ai, caramba. Tá, corre. Tá bom. Parece muito bom. Ótimo, cara. Trabalho bem feito. Vamos embora agora. Corre. Muito bem, cara. Faz mais flecha aí. Falta mais 3 flamas pra fazer flecha flamejante. Tá bom já. Carne. Toma. Eu não sei o que seria carne pra uma semana, mas eu peguei uma carne aí de coelho. O que quer que estejam pensando lá não é uma presa fácil. Realmente, eu nem vi nada, mas sei lá, né? Ó o host aqui. E aí, host, beleza? Deixa eu só acender a fogueira aqui pra nós. E aí, beleza? Trouxe as flechas de fogo? Sim. Trouxe. As explosões e gritos além do enlace. Esse é o problema de que estava falando? Você vai saber em breve. Até lá, esperamos anoitecer. Anoitecer?
Tem algo mais te preocupando de novo? Tá bom, né? Ainda falta um pouco pra escurecer. Acho que vou descansar. Nem vou perguntar nada, tô nem aí. Não vamos ter tempo de dormir à noite. Vamos lá, então. Vamos tirar uma sonequinha. Como que eu tiro soneca? Ah, tá. É só vir aqui na fogueira salvar. Opa. Ixi. Eles assoviaram de novo, eu acho. Beleza, vamos lá. Abrindo o portão para exilado. Alguns exilados escolheram honra antes da desgraça. E vão se as leis tribais. Não falei com ninguém e agora devemos ficar em silêncio, pois estamos fora do enlace. Rapaz. Essa é a verdadeira natureza, Eloy. Com perigos diferentes de todo o seu passado. Aquela carcaça. Que tipo de fera era aquela? Desde que apareceram 10 anos atrás, eles mataram muitos valentes. É. 10 anos atrás? Nossa, olha o pulão que eu dou, meu. Siga o caminho. Não é longe. Naquela cabana. O que houve com ela? Uma máquina. O que acha? Que tipo de máquina faz isso? Nossa, cara. Que tipo de máquina que está caçando agora? Mais um dente cerrado. Entendi. Uma carcaça de vigia. Vou coletar as peças. Atenção aos arredores. Nossa, esse som da mãe. Tem um vigia ali. Tá, vamos lá. Toma, não deu nem tempo de reagir. Não falta muito para chegarmos. Por que não tem mais ninguém aqui hoje? Por vamos que lá. Os valentes da tribo não caçam essa máquina? Eles caçaram. Ó. Oxe, como que acertei? Beleza. Matei um guaxinim. Essa máquina será minha presa. Ou a sua morte, se não tomar cuidado. Muito bom, cara. Vamos lá. Viver ou morrer. Que cara é essa? A cabana toda destruída por dentes cerrados. Quantos estavam ali? Não te trouxe para responder dúvidas, Eloy. Eu te trouxe para enfrentar aquilo. É o dente cerrado? Ixi. Confesso que tô com um leve medo. É um dente cerrado, né? Mas por que o dente cerrado mata outros dentes cerrados? Não tá certo. Nossa, o bicho tá bravo, viu? Como se derruba isso? É só você que vai decidir. Você que fará essa caça, Eloy. Só você. Haja o que houver, eu não vou interferir. Você me entendeu? Está por conta própria. Vamos lá, então. É melhor eu não ser vista. Posso usar a grama alta para me aproximar. Mas muito bem, pessoal. Vou terminando o vídeo por aqui. Próximo vídeo a gente vai enfrentar... O que é aquilo? Um dente cerrado? É, vamos enfrentar aquele dente cerrado. Ali, ó, aparece. A fraqueza dele é o fogo mesmo, cara. Próximo vídeo vamos enfrentar esse dente cerrado. E é isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo. Falou!